E aí galera, beleza? Pedro de Souza Duarte aqui. Hoje eu estou aqui com meu irmão. Oi, Oi. E com a minha prima. Oi, gente, eu tenho um canal que se chama Ana Clara Moraes. Se inscrevam lá, muito legal. É nada. E com Mel. Dá, deixa ela no chão que ela vai querer comer os doces. Né, Mel? E eu falando em doces, a gente vai experimentar doces estranhos e salgadinhos estranhos. É. A gente nunca viu. A gente foi na loja de R$1 e a gente comprou. Ainda bem que era R$1, né? Tudo isso foi R$1. Então vamos ver quantas Apenas. coisas tem. 2, 4, 5. R$5. A gente gastou tudo nisso. Então Vamos começar pelo qual? vamos começar por essa pipoca aqui. É pipoca de queijo, gente. Queijo de cheetos, eu nunca comi cheetos. Pipoca de queijo de cheetos. Eu só comi o tempero no carro. Aí, meu irmão tava comendo. E parece ser bom. E é bom. Mas é bom isso aqui, sabia? Espera, Então uma pra cada um. Uma pra você e uma pra mim. Nossa, é muito bom. Tem gosto daquele salgadinho de cheetos, sabe? É muito bom mesmo. É muito bom, gente. Tá, vamos deixar. Ah, eu vou deixar. Salgadinho esquisito. E o próximo é esse salgadinho aqui de frango. Frango grelhado. É do Point Chips. Ah, eu já comi salgadinho de frango, só que era da Sensação. Mas eu quero comer. Vamos comer. Fala aí, gente. Uma pra você Gente, estou aqui, tá? e uma pra mim. O cheiro parece ser bom. E aí, gente, eles pegam Diversa conversa, gente. É muito Porque não tem salteia. Tá? Não. Nossa, muito bom, velho. É muito bom, velho. Agora a gente vai para os doces, né? Vamos deixar esse daqui. Vai experimentar essa bala aqui. Ela chama Poca Calma aí. da Soberana. Tutti frutti, gente. Nunca vi uma bala de sorvete. Só sorvete. Só isso. Eu não sei se eu já comi. Oh, antigamente existia bala de coca. Meu pai falava que era muito bom. Não. Uau. O cheiro parece ser bom. Nossa, cheiro é bom, mano. É igual a da Fernanda. É muito pelo. A da Fernanda é muito pelo. Gente, fala oi pro vídeo. Nossa, é muito bom. É docinha. Ai. Ô pai, vai pro vídeo. Vou sair pro vídeo. Oi, Lô. Beleza, cara? Tá gravando? Oi, meninas do meu canal. Não gostei muito não. Nossa, é muito bom. É docinha. Agora, nossa, eu vou ter que dar um corte pra chupar. Vai demorar. Deixa eu passar. Galera, agora nós vamos comer esse chiclete aqui. Me dá Que eu nunca vi na minha vida. que é da Top Line. Me dá um pequeno. É de morango. Me dá morango. Eu tenho que me dar um pequenino. Da furinha da sua bacia. Nossa, ele vem grande. Nossa, olha o tamanho do negócio. Não. É legal isso, gente. É muito top. Olha aí como vem, Sobrou gente. mais um. Vou dar pra minha mãe. Nós pensa batendo no Ô mãe, chiclete pra você, sobrou um. Aqui, ó. De morango, ó. Olha como vem. Que bonitinho. Olha, gente. É um rosinho no meio. E um branco. Nossa, eu não sei, mano. Deixa eu ver. Bom. Nossa, é muito bom mesmo. É mesmo, top line mesmo. Top Line. Vocês guardaram a televisão?
Eles custam R$1. Tudo isso custou R$1. Opa, não acertou, filho? Depois você bota. Ô, tá agora... Tá na frente da câmera, vem aqui. Muito bom. Marcou que eu tava bom. Bom, e por último a gente vai ter que tirar o chiclete da boca, né? Trouxe essa daqui pro Sky, agora tem que dar aquele outro. Não, eu também não é. Depois eu vou voltar a chupar. Também vou. Quem sabe mexer. Não vou me desperdiçar chiclete. Não! Põe aqui, ó. Onde? Acho que eu vou pôr. Ai, meu braço. Põe aqui, ó. Não vai jogar não. Cadê? Coloca aqui, ó. Coloca aqui. Em cima. Depois Aí. você põe. Aí. E por último a gente tem essa bala aqui. É muito estranho, gente. Muito Mano, estranho. isso- É da Rock. Rock É de laranja. Mini Quarry. É mini balinhas. Tá? É de laranja. Essa aí que tem que me dar um. Nossa, vai ser difícil aqui de abrir. Deixa eu abrir pra você. Não. É aqui, ó. Olha aqui. Tem um negocinho aqui, ó. Onde, tia? Aqui. Ah, tá. Já caiu uma. Me dá um. Nossa, velho. É uma laranja. Gente, é uma laranjinha mini, ó. Me dá uma laranjinha mini. Olha isso aqui. É uma laranjinha. Mas isso aqui dá... Gostoso. Bom. E vira chiclete. Vira. Deixa eu ver. Vira chiclete, mastiga. O que que os pés de laranja, né? Vira mesmo. Ah, é muito É bom. bala. Olha lá. Então, Nossa, é muito bom. Eu vou lá buscar. Eu achei que ia ser um gosto tipo de laranja com ketchup. É bala. Muito bom. É bala. Me dá mais um. Obrigada. Uau, você derrubou. Outro. Olha aqui, gente. É uma laranja. Põe tudo na boca. Que é bala. Compre, é muito bom. A gente comprou aqui em Santa Fé. Você nem quer saber? Eu moro em Urânia, ele e os dois moram em Catanduva. A gente veio no rancho do meu avô. E esse foi o vídeo. E vai mais Mas antes, a gente queria te mostrar. A gente quer. Ó, vem aqui ver um negócio com a gente. Cadê meu chiclete? Ah, dane-se. Ai, me dá um chiclete. Ah, ele tá no chão. Homem. Homem. Não! Deixa eu ver quanto você pegou. Nossa, tia. Então, o vídeo de YouTube. Galera, Gente, olha aqui. a gente tá no rio, passando as férias e na piscina. Oi! Eu vou comer. Reversa. Galera, deixa aí toda a balinha cair no chão, velho. Agora a gente tá comendo. Vai comer algum chiclete, vai. Come, fica mais bom. Aqui. Ah, tem vários. Não, galera, esse foi o vídeo. Eu espero muito que você tenha gostado. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve no canal. E os meus também, né, João? E tchau. Tchau. Ah, eu engoli o chiclete.